Ela é uma reivindicação já de pelo menos 2 anos e que a prefeitura disse que sim, que assinaria esse contrato para pagar isso, pagar o serviço feito, o serviço de triagem, desde janeiro. Então janeiro foi quando a prefeitura falou, vou fazer o contrato. E a gente tem sentado a cooperativa, os parceiros da cooperativa, o Ministério Público, com a prefeitura, em várias reuniões, desde janeiro, para fazer um texto de contrato contemplando aquilo que quase tem um monte de prefeitura no Brasil hoje que tem contrato com cooperativas para fazer triagem, fazer coleta. Então a gente não está inventando a roda, não está fazendo nada, né, assim, além do que todos os municípios hoje que tem coleta e tem cooperativa tem que fazer. Hoje a gente veio para cá não para trazer uma pauta, mas a gente veio para poder se solidarizar com a luta da cooperativa Mãos Dadas e também com a luta do movimento Passe Livre, né, pela questão da redução das tarifas. Né? A gente senta, combina uma coisa, né, assim, num contrato, vai embora, aí a prefeitura manda um papel que não tem aquilo que a gente combinou. Deu para entender? Ou seja, e o que não tem combinou é diminuindo a pauta, diminuindo os direitos dos cooperados no contrato e aumentando as obrigações deles. Então, por exemplo, tem um monte de multa lá, sabe, de rescisão, que nem no contrato da Leão, né, assim, que é a outra, que é uma empresa grande, né, assim, tem. Hoje a situação da cooperativa é uma cesta básica, o transporte, né, até a cooperativa, que isso é feito pela Secretaria de Assistência Social. E eles têm o direito de vender o material triado por eles, mas que quando paga custo de cooperativa, etc., dá em torno de R$100 mensais por cooperado. Ou seja, trabalhar 40 horas por semana, né, assim, ganhar R$100, etc., é um absurdo. Fora que esse serviço é um serviço que é de responsabilidade da prefeitura. Então, ela que deveria fazer, né? Então, mesmo assim, mesmo tirando direitos, a gente dava resposta para a prefeitura. Falava, olha, nós vamos assinar. Passava 2 semanas, o que a prefeitura fazia? Mandava outra versão, diminuindo mais ainda os direitos, né? Deu para entender? Aí agora, eles mandaram uma última, colocando uma cláusula que a gente nunca imaginou que isso fosse acontecer, nunca. Que é tirar a doação do material que é triado, ou seja, o direito deles de vender esse material triado. Não sei se vocês conhecem a história dos catadores, ou seja, eles no Brasil inteiro. Eles vivem disso historicamente, né? Assim, os catadores da cooperativa são muitos catadores há muitos anos. Então, assim, isso, essa cláusula, não é só uma questão de direito ou não direito. Ela é ultrajante, ela é tirar a dignidade. Faz tempo esse som vem zunindo bem longe além dos suspiros. Até os ouvidos que escutam as conversas das torres já soltaram as bombas em alto volume, mesmo assim nem fizeram sombra. Na rua do silêncio gira, vagueia e acaba matando amanhã. Oi, tá gravando, produção? Tá gravando? Oi, galera! Esse vídeo que você acabou de assistir faz parte do programa Fuligem no Ar, exibido pelo Canal 20. Anota aí, todo domingo, 1:30 da tarde. E se você não é de Ribeirão, dá para acompanhar a programação ao vivo pelo www.canal20.com.br.
Gostou do vídeo? Então se inscreve no nosso canal, clicando aqui em cima, ó. Falou, rapaziada! Até mais! Valeu!